Vai tomar na tua bunda. Sai daí, sai daí. Ai, caralho. Eu achei que era um Hunter. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, hoje estou trazendo mais um vídeo de Left 4 Dead. E, né, diretamente da onde a gente parou, a gente tá no hospital, se eu não me engano. Eita porra, morre todo mundo. Cala a boca, filho da puta. Que é isso? Acho que não funciona esse tiro todo, não. Essa tiraria toda, não. Achei que funcionava. Pelo visto, não. Ok, vamos vir pra cá. Opa, beleza. Eita, paciente, foi mal. Fala aí, doutor. Esse aqui é o Alfredo. O Alfredo morreu. Tadã! Ah, não, essa música não, cara. Porra, a gente tá perto da sala segura. Que isso, velho? Matei. Onde? Que isso? Ah, quer saber? Só faz isso aqui, ó. Esse gordo é muito burro, velho. Eu acho que o Boomer é um dos mais burros que tem aqui, cara. E tu, tá morto? Ó, dá pra interagir com o corpo dele aqui no PC. Acho que, pelo que eu me lembro, no computador não dava. No console não dava. Eita porra. Morre, infeliz. Tá, liquido. Desnecessário. Morre! Gente, eu voltei aqui. É que minha mãe começou a gritar aqui com a gata. Aí eu dei um pause. Mas agora estamos de volta. Ah, eu odeio essa musiquinha, cara. Que enche de zumbi essa porra. Então vai passar. Eita porra. Olha isso, cara, como esse joguinho é completo, velho. Esse jogo aqui tem mais sangue do que o Guerra Mundial Z, na moral. Guerra Mundial Z, o jogo, eu não curti muito, não. Eu só vi a gameplay dele, joguei não ainda. Eu pretendo jogar, né? Eu pretendo jogar, mas agora eu não posso comprar o game. Caralho, na moral, a inteligência artificial dessa porra aqui é ridícula. Não sabe ajudar direito. Eles foram feitos pra isso, né? Mas eles dão prioridade a coisas inúteis, tá ligado? Aqui tem um boomer. Eu odeio stairs. Querida! Vamos ver o que ela vai pegar. Ela pegou um kit médico? Porra desse gordo. Cara, ele ficou escondidinho, cara, num lugar só. Isso irrita. Vem. Venham, porra. Isso, boa. Ó. Vamos tentar dar um level shot ali naquele. Ah, conseguimos, ó. Vamos tentar dar um naquele. Um naquele ali, na direita. Tem um zumbi especial aqui. Como eu sei? Sabendo. Matou! Ah, tá, apareceu ali no cantinho.
Que bundinha gostosa, hein? Opa, opa, opa. Eita, porra. Opa, beleza? Oi, oi. Não. Beleza. Matamos, matamos. Opa. Que isso, querido? Faz isso não. Aqui. Opa, opa. Opa. Opa, opa. Opa. Na... Ai, caralho. Nossa, arranquei um pedaço. Oi. Eita, porra. Vocês ouviram ele falando porra? Caralho. Tá abusador, hein, zumbi? É como se fosse uma injeção. Na bundinha. Aqui, ó. Uma injeçãozinha. E uma na cabeça. Cadê? Tem zumbi especial pra cá, ó. Pra direita. Ou se ele não apareceu. Eita porra, conquista alcançada. Salada de cérebro. Ah, dá 100 headshots, eu aposto. Tem que pegar essa porra aqui? Não tem que pegar essa porra. Só que olha isso aqui, gente. Porra. Ah, impossível, não. Aí, caralho. Oi, mulher. Reloading. Tá, essa porra aqui dá... Ah, dá pra pegar. Ok. Eita, porra. Aqui tá quebrado. Não sei se eles estão impossibilitados de nascer agora. Eu quero acreditar que sim, porque eles não estão vindo até agora. Eles são especiais. Eu tô enrolando, tá, gente? Porra! Toda vez que eu tô apertando o botão de atirar, ele tá dando coronhada. Um ali, outro ali. Outro ali. Outro ali. Tá alimentando pela vida, filho da puta. Não tem mais vida não, caralho. Tá de sacanagem, por aqui. Tá, aqui não tem mais zumbi. Eu tô procurando aquele galão, tá ligado? Não, muito fio você não tá morrendo com um tiro no pescoço. Tá, ok. Acho que vai ter que ser molotov mesmo. Pera aí. Tum. Reloading! Reloading! Ammo here! Ai, morrer! Tá. Fechar essa porta. Ok. Aí vem eles. Ferrou. Aí, boa, salvei a Zoe e matei o Zoe. Ai, ferrou. Ai, enrolei muito. Ai, ai. Caralho! Da onde nasceram todos os zumbis aqui? Porra, alguém mata essa merda? Caralho, o Lúcio tá morrendo ali atrás. Beleza, bora. Opa, valeu. Vem. Porra, não tô pro... Era pra eu ter me curado. Curado não, era pra eu ter pegado mais munição. I can't get over how fast they all are. It's not even fair. I'm calling zombie bullshit on that, you know? Pera aí, eu botei... Legenda, velho. Por que não está saindo legenda? Eu acho que assim não sai, mano. Deixa eu ver aqui das configurações. E
Eu não... Será que tem como colocar? Áudio. Pressionar para falar. Apenas falar. Closed Options. Configure se deseja legendar Closed Captions. Sejam exibidos. Eu não sei se agora vai. Allow to be so fast. Ok, let's do it. Tá. Ainda não está saindo áudio. Eu queria que saísse áudio na conversa deles, cara, pra vocês entenderem. Cadê? E às vezes eu entendo umas coisinhas que eles falam. Algumas coisinhas, tá? Não é tudo não, gente. Desativado, não apenas falar. Ligar apenas em exibição de legendas, falas. Legendas? Não entendi. Aparas de filho. Ah, mano. Puta que pariu, o que que eu botei aqui, velho? Meu amigo. Tá. Deixa eu ver aqui. Inglês, tá. Não tem como botar, então, ali já. Ih, não tem como pular aqui dentro. Mas tem como ver minha perna. Hehe. Caralho, mano. Não, não sabe que tipo de ver a perna. Aqui tem 30 andares? 28º. Tem 30, tem 28 andares. Ih, morreu o Smoke. Oxe, ele... Esse aqui desistiu da vida, mano. Eita porra! Não é possível, deve ter sido a Zoe com a sniper dela. Duvido que eles morreram com a... Só com um tiro de... Eu acho que as... cada personagem aqui tem uma... meio que uma classe, tá ligado? A Zoe deve usar sniper. Deve ser melhor em sniper, né? Francis 12, só que eu tô usando... essa porra aqui, infelizmente, agora, né? Porque tem uma... deu loot. Será que ela foi queimada na fogueira? Por isso que eu não lembro a origem da loot. Depois eu tô... Vai tomar na tua bunda. Sai daí, sai daí! Ai, caralho! Eu achei que era um Hunter! Ajuda! Ah, por favor. Não cai. Ah! Porra, tá de sacanagem. Mateus, vai tomar no teu... Seu loot do caralho. Mano, eu cago pra Witch, velho. Sério. Cago não. Eu... tenho que cagar pra Witch. Acho que a tal figura tá aqui. Tá, tá aqui a sala segura. Let's go, bora, let's go, bora, let's go, bora. Pera aí, não fechem a porta. Tá de sacanagem que vocês mudaram essa porra aqui. Quer atrapalhar a porra? Oi, gordo. Porra. Eu tenho que ir com... Calma, agora não, mulher. Agora vamos chegar na última fase aqui. Haha! Nós vamos chegar aqui na última fase dessa parte, cara. Deixa eu me curar. Beleza, acho que... Não sei, cara. Será que eu curo eles? Não, não. Olha não, cara. Ah, sei lá, velho. Tá, beleza. Vou pegar mais ammunition aqui.
E acho que nessa última partida eu vou de 12. Eu não sei. Tá, matei um boomer. É, acho que nessa última partida aqui eu vou de 12. Não, espera junto. Eu tô aqui. Uou! Caralho! Conseguimos! Bem, então é isso, homens. Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima. Ai, caralho, me desculpa!